Então, já perceberam a nossa resposta, não é? Sim. A esses todos vamos dizer o quê? Suga! Não é verdade? Ficaram 50 anos a humilhar o povo, mas isso para eles não é crime, não é verdade isso? Ficaram 50 anos deixando as crianças morrer de fome, isso para eles não é crime, não é verdade? Ficaram 50 anos a roubar o povo, isso para eles não é crime, não é verdade? Agora dizer suga, estamos proibidos? Vamos lá dizer mais uma vez. De novo? De novo? De novo? Muito obrigado, meu povo! Muito obrigado, povo de Chimoio! Muito obrigado, povo de Manica! E acima de tudo, vamos levantar a mão para cima! Muito obrigado, nosso Deus! Todo-Poderoso, muito obrigado! Agora vamos, nós vamos continuar com a marcha ou não vamos? Vamos continuar com a marcha ou não vamos? Carrega, DJ! Carrega, DJ! Carrega, DJ! Carrega, DJ! Vamos embora! Renasceu, candidato do povo! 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 Nosso país é nosso.
chocou. Renasceu, já chocou. Renasceu, já chocou. Se foi o Renasceu.